Diamantes! Hi friends! Tudo bem com vocês, meus amores? Espero que esteja. Gente, minha gata tá com o filhotinho aqui. Tá falando Marques, não como bebezinho. Deixa eu ver o Marques! Desculpa, pessoal, verdadeira. Desculpa, porque meu irmão veio lá. É que o meu gato tava lá na área. E eu pensava que era o meu gato tava querendo pegar os filhotinhos. Mas, pessoal, olha. Eu vou fazer hoje esse vídeo. Vou ter que ficar calada na minha tarde. Só uns tempos aqui. Porque enquanto meu pai dorme, eu faço isso. Porque depois que meu pai acordar, eu tenho que se arrumar para mim na casa da minha irmã. E hoje é sábado, se tiver enviado outro dia vídeo. Porque várias vezes eu faço vídeo em um dia, mas não dá tempo de editar esse dia, então eu edito outro dia pra enviar outro dia. Então eu sempre falo sábado, pode crer que é sábado que eu fiz o vídeo, tudo bem? Então deixa bastante vídeo. Então deixa bastante like e me segue nesse canal e no meu outro canal, Maísa Game. Que é Maísa Game, né? Mas é Maísa Game. Tá escrito aqui embaixo como que se escreve. Então está dando tempo. Meu relógio tá parado, gente. Sem pilha. Tá dando o tempo. Está chegando aqui, ó. Então vamos correndo. Vou ter que achar aqui, vai. Então deixa bastante like, me segue aí. Hoje mesmo, quando tiver lá, eu vou fazer um vlog pra vocês. Fazer um vlog pra vocês, gente. Porque eu faço todos os tipos de vídeos desse canal. Tem vídeos novos todos os dias. Só hoje eu já tenho 3 vídeos pra fazer, mas eu acho que eu vou deixar um pra cada dia, senão amanhã daí não tem vídeo novos pra fazer. Mas então vê, se você me segue pra você não perder nenhum dos meus vídeos, porque esses 3 dias eu já tô com a cabeça no que eu vou fazer os vídeos, tudo bem? Então deixa bastante like, me segue e compartilha para os pessoais, tudo bem? Compartilha pro Facebook, pro WhatsApp, pro Messenger, pro Instagram, tudo bem? Pra ajudar, porque eu tô fazendo vídeo pra vocês, tudo bem? E vocês comentam aí se vocês querem, se vocês tiverem uma ideia ainda, que vídeo eu posso fazer pra vocês, que vocês gostem. Daí eu faço um vídeo e eu vou fazer um vlog, porque hoje eu vou lá, minha mãe ainda não sabe, mas todo mundo tá sabendo, menos a minha mãe. Que eu vou ir, vou dormir lá na casa da minha irmã. Vou dormir lá da casa da minha irmã. E amanhã eu acho que eu vou levar uma troca de roupa, porque eu vou brincar com água. Então, gente, eu não sei se ainda vou brincar com água, porque eu tô meio rouca. E eu vou ter que ir na praia. Eu vou ir na praia. Falta pouco. Bem pouquinho. Não pode contar o dia, né, pessoal? Mas eu gravo o vídeo quando eu estiver indo na van. Que a gente vamos de van, porque é um monte de gente que vai ir. A gente vamos de van. E eu gravo vídeo também quando eu for na praia, na água. Mas você pode enviar o vídeo depois, né? Porque lá não sei se tem internet, mas eu vou enviar depois, tá? Que eu voltar. Então vamos. Gente, sujou de batom, ó. Vai logo, blog. Vou ter que fazer um blog daqui a pouco. Amanhã eu acho que eu vou fazer, porque daí eu vou fazer o dia inteiro, meu. Gente, eu não tô conseguindo arrancar, ó. Tô conseguindo. Nem parece. Cuidado. Cuidado, Maísa agora tá aparecendo, né? Cuidado, Maisinha. Ficou um pedaço pra trás. Que sorte que agora meu olho tá crescendo. Gente, tudo que eu vou fazer, eu penso em gravar vídeo pra vocês. Já tem mais um vídeo na minha conta já. O Maísa Games eu não gravo todos os dias, porque eu não gosto tanto de jogar jogos.
Gosto mais de gravar vídeo assim pra vocês. Que eu acho mais legal a gente se divertir, né? Minha mãe fala, você fica o dia inteiro no celular. Mas eu fico o dia inteiro gravando vídeo pra vocês, meus amores. Então, hoje, eu vim aqui gravar esse vídeo. Ficar quieta. Igual a Among Us. Vamos ficar quieta, então. Ai, tá grudando meu cabelo aqui. Meu batom vai ficar. Então foi amor. É sério, muito. Ah, sério, tá meia. Perigoso. Oh! Irmão. Tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, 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 tchau.